Asish Avesham, popularmente conhecido como Zish, era um fisiculturista australiano nascido na Rússia, personal trainer e celebridade da internet. Ele também era conhecido como modelo, dançarino e stripper. Morreu em 2011, aos 22 anos, em uma sauna em Bangkok. Zish era um expoente bem conhecido entre os jovens e praticantes de musculação. Ele obteve destaque na busca de alcançar a estética de um físico diferenciado e musculoso. Antes do seu falecimento, Zish havia se tornado uma celebridade da internet, autopromovendo-se ativamente através das mídias sociais e, consequentemente, criando uma marca pessoal. Ele tinha mais de 60 mil seguidores no Facebook e postava vídeos regularmente no YouTube. O que nos chama a atenção é que após a sua morte, no entanto, a cobertura de Zish explodiu com a mídia social e tradicional, discutindo por que de tal fato ter acontecido com ele tão cedo. Seu status como modelo, celebridade e o crescente uso de esteroides entre os jovens também foi pauta de grande discussão à época. O que aconteceu para ele ter falecido tão cedo? Quais são as causas? E como sua vida influenciou uma geração? É isso que eu te conto nesse vídeo. Zish nasceu em 24 de março de 1989, em Moscou, na Rússia. Era filho caçula de Maine e Boyan, que era cardiologista, e Sergei Shavershin. Ele tinha um irmão mais velho, chamado Sage Shavershin, que cresceu e buscou a musculação, e adotou o apelido de Chest Bra. Durante o início dos anos 90, ele, junto com sua família, mudaram-se para a Austrália, onde foi criado em Nova Gales do Sul. Ele estudou no ensino médio na escola Marist College, Eastwood. Então ele prosseguiu seus estudos universitários, escolhendo uma especialização em negócios e comércios da Universidade de Western Sydney. No entanto, antes de sua formatura, ele sofreu um ataque cardíaco e morreu em 5 de agosto de 2011. Ele tinha apenas 22 anos no momento de sua morte. Embora ele fosse ateu, ele costumava usar um rosário e seu túmulo também foi adornado com uma cruz. Zish era famoso, e ainda é pelo seu corpo, mas ele não nasceu assim. Ainda no ensino médio, ele era conhecido como o garoto magro ou raquítico, e todos esses apelidos a qual dão a um ectomorfo. Se você é um ectomorfo, sabe do que estou falando. Tinha todos os atributos de um nerd que jogava World of Warcraft o dia todo em um porão. Mais tarde, inspirado por seu irmão, que praticava musculação, ingressou na academia e começou a trabalhar em sua alimentação e corpo. Acabou formando um corpo pelo qual se tornou conhecido. Ele havia sido geneticamente abençoado, possuindo características e inserções musculares notáveis e baixa gordura corporal, combinado também com o uso de esteroides, por mais que ele dizia que não fazia uso. Tinha uma programação de dieta e treino forte. Ele desenvolveu um corpo que era efetivamente o físico masculino ideal. Embora inicialmente ele tinha afirmado que sua motivação por trás de fisiculturismo era para impressionar as garotas. Em uma entrevista que ele deu anos depois, ele compartilhou que havia superado o desejo de treinar apenas para impressionar as pessoas. Ele citou dizendo, abre aspas, "Posso dizer com segurança que minha motivação para treinar vai muito além de apenas impressionar as pessoas. É derivada da sensação de ter estabelecido metas e alcançá-las, e me superar na academia. Eu absolutamente amo isso, a sensação de empurrar o peso até a última repetição. E ver o pump muscular é algo que eu não me vejo sem." Ele rapidamente ganhou seguidores na Austrália e introduziu um novo movimento denominado Aesthetics, ou estética em português. Ele se tornou objeto de inveja e admiração dos homens, e também objeto de desejo e luxúria das mulheres. Teve uma vida que se assemelha ao que grande parte dos jovens do século XXI idealizou. Ele tinha riqueza, possuía boa aparência, tinha um corpo incrível para aquela época e também tinha altos status sociais. Um certo estilo de vida despreocupado de festas e hedonismo, com certeza, podem ter consumido ele. Mas sempre manteve uma autoconsciência irônica, franqueza e humor sobre quem ele era. Alguém com a atitude certa pode alcançar os mesmos resultados estéticos que ele. Com certeza, pode-se argumentar que se tornou vaidoso e narcisista com sua aparência, mas isso nunca o impediu de ser uma pessoa afável e amigável, que prontamente ofereceu conselhos e compaixão para aqueles que encontrou. Por todas as contas, ele era uma pessoa decente, tinha uma grande personalidade e era divertido de estar perto. No entanto, nem todos ficaram entusiasmados com sua persona pública, que poderia ser descrita como um fanfarrão irreverente com músculos. Por que esse garoto era tão famoso? Ele não competiu, quase não ganhou nada. As farpas comuns, tantas vezes atiradas em fisiculturistas, não foram poupadas em seu caso. Então, por que ele é tão popular?
O que fez Ziz diferente de qualquer outra pessoa comum é seu contexto. As lendas do fisiculturismo que os jovens milenares conheciam eram da época de seus pais. A era dourada do fisiculturismo, com caras como Sérgio Nobre, Frank Zane, Franco Colombo e Arnold Schwarzenegger. Esses homens já foram cravados em granito na memória de todos. Não era assim com Ziz. Antes de ingressar no esporte, ele não era nada diferente dos nerds magrelos e desajeitados com quem andava nos fóruns. Mesmo quando ele se tornou algo que todo garoto desajeitado queria ser, ele nunca deixou de ser quem ele era. Ele não era uma foto em preto e branco em alguma revista antiga dos anos 70, ou uma estrela do cinema de Hollywood. Mas ele era real, estava bem ali, conversando, brincando, como os jovens fazem. O que exatamente está parando você? Qual é a sua desculpa para ainda ser do jeito que você é? Ziz era um lembrete vivo de que a vida dos sonhos não era apenas um sonho, mas estava bem ao alcance. Ele era a prova viva do que pregava. Em maio de 2011, ele lançou sua própria linha de roupas e no mês seguinte, lançou seu próprio whey protein titulado Protein of Gods, ou traduzido, Proteína dos Deuses. Também lançou um compilado intitulado Ziz Bodybuilding Bible, ou Bíblia de Musculação do Ziz, que compartilhava informações que ele havia reunido sobre musculação ao longo dos seus anos de treinamento. Em um feriado em Pattaya, Ziz sofreu um ataque cardíaco enquanto estava em uma sauna no dia 5 de agosto de 2011. Embora ele tenha sido levado imediatamente ao hospital, os médicos não conseguiram ressuscitá-lo. A notícia de sua morte prematura foi compartilhada por amigos e familiares através do Facebook e foi posteriormente confirmada pelo Departamento de Relações Exteriores e Comércio, em 9 de agosto de 2011. Relatórios da autópsia revelaram que ele tinha um defeito cardíaco congênito, que não havia sido diagnosticado anteriormente. Sua família tem um histórico de problemas cardíacos e ele vinha sofrendo pequenos problemas de saúde nos últimos meses que antecederam sua morte. Após o ocorrido, rumores se espalharam de que ele poderia ter usado esteroides anabolizantes junto com outras drogas em raves, que por sua vez desencadeou o ataque cardíaco. No entanto, essa especulação nunca foi confirmada. Depois da sua morte, várias homenagens foram feitas e muitos se inspiram e seguem seus passos rumo à estética. Motivou e ainda motiva muitos. Se tivéssemos que resumir seu legado, ele estaria resumido nessas palavras ditas a um jovem que precisava de ajuda, um garoto que já foi como ele, fraco, inseguro e com medo. Abre aspas. Todos nós vamos conseguir, brah. Fecha aspas. Me diz aí, o que você achou da história do Ziz? Ele já te motivou ou motiva? E sobre sua morte, acha que foi genética familiar ou excesso de várias drogas? Me conta aí nos comentários que eu vou adorar saber. Não esqueça de deixar seu like e compartilhar para um amigo. Eu sou o Jeff e fico por aqui. Um grande abraço e até a próxima!